Olá, voltamos aqui com o nosso curso de Adobe Premiere CC 2017, comigo aqui que vos fala, Cid. Olha só, ainda, para a gente finalizar aqui a parte do Key e do recorte, então nós temos o Ultra Key, que recorte qualquer cor, nós temos o Luma Key, para recortar o fundo escuro, nós temos aqui o Non-Red Key, que é vermelho, mas no Ultra Key você recorte também. Aí nós temos aqui, olha, o Track Mate Key, ou Remove Mate Key, ou Image Mate Key. Eu já mostrei para você nos filtros anteriores o recorte de Mate, que é o seguinte: você tem uma imagem, digamos essa imagem aqui, ok? Eu vou colocar aqui mais uma imagem. Vou colocar aqui então, vou colocar esses aqui, ó. Não, esses aqui não. Vou colocar aqui a Alice. Então, digamos aqui, eu quero que essa imagem fique dentro de uma outra imagem, de uma imagem, de um desenho. Então eu vou pegar aqui no meu Media Browser, não, aqui ó, Project mesmo, Fotos. Aí tem uma máscara aqui criada, tá? Que você cria no Photoshop, com fundo preto, tá vendo aqui ó? Ela tá transparente e a imagem preta. Então para dar certo você precisa ter assim. Então basta que você pegue essa imagem que você quer jogar lá dentro, aqui está, coloca a imagem numa outra camada. Eu coloquei na camada vídeo 3. Nós já vimos isso, né? É basicamente o mesmo filtro. Aí vamos aqui em Efeitos. Vou colocar aqui Track Mate Key, ou seja, vai fazer o recorte de Mate por uma camada. Track. Eu arrasto aqui para essa aqui, que é onde eu vou recortar. E essa aqui eu vou dizer que ele vai fazer uma composição alfa usando a camada vídeo 3. Porque na camada vídeo 2 eu tenho um vídeo, por isso que na camada vídeo 1 eu tenho um vídeo, por isso que ele não aceitou. Então, vídeo 3, prontinho. Lá está. Ok? Então agora eu posso pegar essa imagem que está lá dentro, eu posso aumentar o zoom, eu posso trocar de posição. Isso naquele outro filtro que nós vimos de Mate. Deixa eu ver onde é que era. Era Image Control? Não, deixa eu ver onde é que estava aquele filtro que a gente viu. Generate. Generate. Não. Distorção. Onde é que era? Onde é que era mesmo? Deixa eu ver. Ah, acho que era canal, channel. Aqui, ó, channel setMate, exatamente. Lá você não podia fazer isso aqui, né? Se você está assistindo nossas videoaulas, acompanhando do zero, quando nós chegamos nessa aula, você não podia fazer isso aqui, ó. Ó, e aqui a gente pode fazer, eu posso até animar, eu posso, digamos, fazer esse balãozinho começar aqui e vai terminar, por exemplo, aqui. Ó. Isso eu posso fazer usando o Track Mate, ó. Claro que tá pesado, teria que renderizar, né? Consegue ver? Eu posso girar, se eu quiser, ó. Rotação. Vendo ali, ó. Só que claro, ele vai girar a imagem dentro junto. Ah, mas e se você girar apenas a máscara? Bom, se eu girar apenas a máscara, acontece isso aqui, ó. Ele vai girar a máscara, só que a imagem vai embora, né? Consegue ver aqui, ó? Olha que efeito legal. Então, Cid, é nesse jeito que eu faço para colocar, por exemplo, um texto dentro de uma letra? É. Quer ver? Olha só. Title, New Title, Default Still. Ok? E eu vou colocar aqui. Vou colocar aqui, ó. Mate. Não, vou colocar aqui. Track Mate. TrackMate está aqui na camada de key. Opa, ué, onde é que foi meu texto? Agora sim, TrackMate. Ó, vou selecionar isso aqui. Vou colocar uma fonte pesada, negrito. Ok. Ah, só que tem que ser fundo. Tem que ser que cor mesmo? Tem que ser preto. Preto. Aqui. Tamanho da letra eu vou deixar maior. Ó. Digamos assim, tá? Aí eu tenho aqui, ó, o kerning. Deixar mais juntinha a letra para ter um efeito mais legal. Isso. Vamos ver? Vou fechar aqui. Vou pegar aqui, tá na pasta fotos, o TrackMate. Vou jogar para cá. Então, qualquer imagem preto com fundo transparente, você pode fazer isso, tá? Vou apagar agora a máscara e vou dizer aqui, ó. Olha lá, tá vendo?
A imagem agora da menina está dentro do texto. Olha lá. Então a gente pode pegar isso aqui, por exemplo, arrumar aqui, pegar aqui dentro, olha, reduzir o tamanho e agora modificar aqui, se a gente quiser, ó. Ah, mas a posição não tá legal. Bom, se a posição não tá legal, se você, por exemplo, modificar aqui, ó, olha lá, foi lá pro rosto, tá vendo, ó? Pronto. Então é assim que é feito, olha. Quando você quer que uma imagem, vídeo, fique dentro de uma imagem. Vamos fazer o inverso? Eu vou pegar, eu vou colocar esse vídeo dentro da imagem. Então vamos lá, efeitos, de novo, tá? Track Mate Key. Ele vai ficar com a camada vídeo 3. Vídeo 3. Ok. E eu vou descer aqui, ó, para que apareça a cidade. Olha lá, prontinho, ó. Então tem um vídeo dentro do texto. Então, é dessa forma que você faz esse efeito, ok? Legal, né? Vendo? Parece que não é nada, mas aí você descobre um efeito fantástico para você trabalhar, ok? Então, é isso aí. Esses são os nossos filtros de key, de recorte, certo? Qualquer imagem que você traga para cá com fundo transparente, tem que ser preto a imagem, você consegue fazer aqui esse efeito e ainda dar movimento. Então, é isso aí. Vejo você agora no nosso próximo tutorial.